frequentadora do Encontro Coreógrafos, né? Esse já é o terceiro que eu venho, ou o quarto, não sei muito bem. É, a gente entra num parênteses de criação, de discussão, de conversação sobre questões muito particulares de como você chega a realizar, a expressar, qual o caminho, o que te atrai no sentido de produção, de sensibilidade, né? E estar com outros iguais à minha pessoa, né? No sentido que somos todos da dança, é muito bom, porque as diferenças ficam somando, né? E você vai também ganhando um pouco de resistência, né? Resistência para continuar a persistir. Em meu jardim, em meu jardim de colher lírios, volta, volta, teu umbigo é uma torre, tua cabeça ergue sobre ti como cabelo, tua cabeleira é como a púrpura, e o rei se acha preso nos seus cachos, como cachos da vinha, e o perfume de tua boca como o odor das maçãs, sonda, sonda o abismo. Aqui do encontro de coreógrafos em Pirinópolis, eu acho que foi significativo no sentido de estar com outros criadores, o que é muito raro de acontecer numa cidade como São Paulo, onde a vida é bem individualista. Então você está num outro ambiente onde você tem essa oportunidade, é muito precioso. E também essa cidade, esse lugar de natureza, foi um deslocamento para mim do meu cotidiano. Então, foi uma oportunidade de trabalhar essa relação do corpo com a natureza.
acho que ele vem atrás. Eu acho que sim. Então eu vou. Eu viro o rosto. Eu sei o que ele quer. Eu vacilo. Este encuentro me da sobre todo mucha fuerza porque estoy acostumbrada a trabajar en la soledad respecto a la actividad que yo hago, porque en Bolivia hay muy pocos coreógrafos, hay cada vez más bailarines, entonces me da mucha fuerza el poder compartir, el poder enriquecerme, conociendo los procesos, las historias, el crecimiento profesional de mis colegas y de artistas que estoy conociendo aquí. Importância para mim de estar no encontro é essa possibilidade de convivência, de compartilhar saberes. Foi uma honra ter sido convidada aqui no encontro. Muito legal aqui o espaço, porque você pode se colocar independente do que você pensa, né, da sua idade, né, e eu tô aqui me colocando, né. Então, isso é uma coisa muito importante pra mim. Esse é um espaço, assim, muito, muito raro, eu acho. O contato e transição, ele tem uma outra coisa muito bonita, que cada pessoa, cada professor de contato e improvisação acaba desenvolvendo sua própria pesquisa. Então, a minha pesquisa está muito focada nos ossos e nas articulações. Então, essa é uma dança que produz uma conversa entre as pessoas. O interessante do contato é que ele te dá um apoio para você começar uma pesquisa. Ah, eu estou interessado no movimento das pessoas que andam de cadeira de rodas. E o contato e improvisação foi o precursor desse trabalho. A gente vai estar se tocando a maior parte do tempo. Essa oportunidade de estar no encontro de coreógrafos, ela é muito rara. Para mim, é quase como estar arejando a minha mente, arejando a forma como eu penso. Muitas vezes, quando você está criando no estúdio ou dentro de uma companhia, você fica andando em círculos com algumas questões. E, às vezes, uma palavra que um outro criador fala te mostra uma perspectiva completamente diferente, como ele lida com essas dificuldades, que é da própria profissão, né? Do próprio labor, do próprio trabalho. O encontro me proporcionou, me trouxe elementos muito importantes para que eu possa pensar, potencializar o meu trabalho, a minha pesquisa, seja no campo da formação, seja no campo da criação, seja no campo também da gestão cultural. E o que eu achei assim de mais precioso foi a possibilidade da troca entre criadores, entre artistas. Então esse trabalho é uma sala, uma das salas que a gente propôs trabalhar no evento. E eu propus achar um lugar que eu queria trabalhar de natureza e a gente chegou nesse lugar. E nesse lugar, com essas pessoas, a gente trabalhou questões bem simples, que são escuta, movimento, pausa, resistência, permanência.
Es muy especial este momento y este encuentro, porque es un momento donde puedo ver ciertos reflejos míos en otras personas, en el trabajo de otras personas, de intereses, dudas, crisis, y son solamente reflejos de situaciones mías, y pienso que eso mismo le pasa a los otros en este espacio. Y que hoy, aquí en el encuentro, a gente tem uma pequena amostra do que é isso, dessa nossa realidade hoje. Então, o fato de estar muito isolado, cada um em seu lugar, trabalhando as suas questões, para mim é muito importante estar aqui hoje, né, com essas pessoas, até mesmo para me situar, e um espaço de convivência, pra gente, de trocas de crises, de trocas de questões, de trocas de ideias, de trocas de forma de criar, de maneira de ver o trabalho do outro. Então, para mim, estar aqui é super importante, é uma forma de me encorajar a seguir. Thank you.
fechei a 200, fui morar na 400. Eu andava tudo a pé e fazia faculdade. Conheci seu Zé do Pi com 22 anos de idade. Depois me mudei de novo pra mais longe do que perto. Não gostei de muita coisa, mas foi no momento certo. E agora eu vou de carro até pra ir pro comércio. Mas deixe dessa conversa, eu venho aqui vos convidar para escolher um pife para o mal de nós tocar. Nossa. Eu sou um hino brasileiro que é a asa branca. Pode chegar. Pode pegar. Eu não sei. Tocar. A gente assopra, assopra todo Thank you.